Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou Saraí do canal Sara Crochê e eu quero demonstrar aqui rapidinho essa peça para vocês. Esse é a capa da caixa acoplada, né? Que o esse jogo de banheiro, do jogo de banheiro luxo, né? Nessas cores. E essa caixa, no caso, esse conjunto ele já foi vendido. E aí, a moça que comprou, né? A cliente que comprou, no caso, ela me pediu para fazer a caixa acoplada também, né? Venda rápida, venda fácil, esse conjunto de banheiro. E eu coloquei esse bico dessa forma e ficou maravilhosa essa peça. Para você que gosta desse tipo de vídeo, se quiser que eu traga também a videoaula aqui do jogo de banheiro luxo, deixa aí nos comentários, né? E eu te convido a se inscrever neste canal, ative o sininho das notificações para ficar por dentro dos próximos vídeos. E não esqueça de deixar o seu like, né? Para você que não me segue ainda no Instagram, eu te convido a se inscrever no meu Instagram, é o Sara Crochê e Crochê com Sara. É o meu segundo Instagram, né, de artes visuais. E o meu Instagram de trabalho é o Sara Crochê. Essa capa ficou na medida de 38 centímetros. Eu falo 38 centímetros até essa parte dos legs, né? Além dos square, eu fiz aqui mais quatro carreiras, porque a caixa acoplada da minha cliente, ela é do tamanho grande. Vamos ver aqui. Deixa eu ver se dá para eu medir ela assim. Aqui, eu vou 30 centímetros, né? E ficou. Vamos ver quanto ela ficou pesando. Deixa eu ver se eu consigo pegar aqui rapidinho. Minha balança. Vamos ver quanto ela ficou medindo. Deixa eu dobrar ela aqui. Zerar aqui a balança. Na tensão do meu ponto, ela ficou pesando 361 gramas. Ficou com esse peso. E só foi para trazer aqui, né? Porque eu não tinha feito caixa acoplada. No caso, eu faço apenas jogos de banheiro, mas cada peça tem o seu valor, entendeu? Eu fiz a venda desse jogo todo com a caixa acoplada, ele ficou o total de R$ 150, ok? R$ 30 cada peça. Papel, porta-papel higiênico, caixa acoplada, os tapetinhos, a tampa do vaso. E saiu para mim aqui essa venda por R$ 150. No caso aqui, cada tapetinho meu, cada peça do jogo de banheiro saiu a R$ 30. Ok?
aqui para minha realidade. E se vocês gostaram desse vídeo, não esqueça de se inscrever, não paga nada e ative o sininho em todas para ficar por dentro dos próximos vídeos. Um forte abraço no coração de todos. Foi apenas para demonstrar essa peça e até a próxima.